Thank you.
Thank you.
Aqui estamos em clima de festas para juntos vivermos a alegria da retreta através do projeto Bandas pela Rádio Jornal de Limeira, uma emissora do Sistema Jornal de Rádio e Televisão. Produção e apresentação de Valdir Salviati, com o apoio técnico de Marconi. Hoje, para homenagear a Limeira aniversariante, estão no coleto da Jornal as duas Eutérpes mineirenses. E é a própria Arthur Jambelli, que aqui está no coreto da Jornal, para dar sequência a esta audição em homenagem à Limeira aniversariante, executando de Anfor, Coronel Vogel. Thank you.
Meus irmãos da Arthur Jambelli, Deus é tão bom, tão misericordioso, tão amável para conosco, dentro de nossas andanças musicais, que viajamos por todo esse Brasil afora, levando a música, a mensagem de Limeira. Nós nos sentimos, naturalmente, irmãos. Isso talvez foi aquilo que Deus, quando fez o mundo, criou e imaginou que um dia pudesse acontecer. E a gente, que às vezes encontra tanta coisa difícil para passar na nossa passagem terrena, às vezes encontramos dificuldades e incompreensões e tal. E de um momento para outro a gente encontra, nesse mundo perdido de Deus, essas coisas bonitas que as palavras não podem traduzir, porque o que nós sentimos, que nós temos dentro de nós, não há palavra que possa traduzir.